pessoal, chegando aí com mais um vídeo para vocês. 13 horas 35 minutos. Entrada aqui para a direita, Bom Sucesso. BR-040, 86 km. Pirapora, 205. Montes Claro, 370 km. Estamos no município de Varjão de Minas, meu povo. Né? 30 graus a temperatura, BR-365. Hoje é dia 5 nada. Hoje é dia 4 de maio de 2025. Tarde de sábado, pessoal. Tarde de sábado. É tarde de sabadão. Estamos indo para onde? Pro Nordeste. Estamos indo pro Nordestão. Município de Varjão de Minas, olha aí. BR-365 km 355, pessoal. Chegando em Varjão de Minas, BR-365 km 347, Varjão de Minas, meu povo. Treze horas 50 minutos. Tá na casa dos 30 graus aqui em Varjão de Minas. Perímetro urbano de Varjão de Minas.
500 metros, posto. Próximo 2 km, é isso? Ou é 20 km? O pessoal risca a placa, não consegue entender. Varjão de Minas. Olha os Fontanella aí, ó. BR-040-66 km, Montes Claro 343, metros, Belo Horizonte 384. Para permanecer na BR-365. Mantenha-se à esquerda para permanecer na BR-365. Pirapora, 180 km, pessoal. Varjão de Minas já ficou no retrovisor. Fuscão Turismo, Fuscão Turismo.
Tombini. Para ele tá indo por aqui, eu até sei qual carga que ele tá levando. Eu só não vou falar. Mas já sei onde é que ele carregou e sei para onde ele tá indo. Para ele passar por aqui. É só uma carga específica que passa por aqui. Só por Deus, hein? Thank you.
só, porque ele é 30 metros e tá vindo carro lá na frente. Não dá. Ele é 30 metros, né? Então não tem como ultrapassar ele. Se não tivesse vindo ninguém de lá pra cá, eu já tinha passado. Lá atrás, aí eu parei no posto Paraty, ele parou também, só que ele saiu primeiro que eu. Ele parou, ficou meia horinha só. E eu fiquei uma hora.
45 minutos, pessoal. 30 graus a temperatura. Estamos quase chegando aqui no entroncamento da BR-040. BR-365, KM-285. Daqui a 7,5 km, a gente vai estar cruzando a BR-040. A gente vai estar passando pela BR-040. Atrapalhando aí, né, Jimmy? Tem que colocar isso filme na porta aqui, nos vidros, né? O sol bate bem na tua cara aí, no seu merecido descanso. É, Jimmy. Brasília para a esquerda, Pirapora e Montes Claros, siga adiante. Vamos que vamos. Em 500 metros, na rotatória, pegue a segunda saída e mantenha-se na BR-365. De 2024, tá
tarde de sábado, pessoal. Tarde ensolarada. Olha o céu aí, ó. Não tem nuvens nenhuma. Tá um céu de brigadeiro, como se diz, né? Tá um céu de brigadeiro, gente. Azulzinho, azulzinho. Certo? E é nesse modelão, pessoal, que a gente vai encerrando mais esse vídeo por aqui. Bora agradecendo a todos vocês do canal. Muito obrigado pela atenção. E a gente vai se falando aí nos próximos vídeos, pessoal. Certinho, meu povo? Um abraço a todos. Fui!